tem aqui. Quando chegou aqui em São Paulo, foi disputar o carnaval. A escola de samba de Tatuapé, ela ganhou novamente o primeiro lugar. Eu moro aqui em Tatuapé, uma cidade tão bonita, que Deus abençoou. Todo dia o vídeo vive, não para de cantar, avisando o dia que vai nascer. As maritacas fica dando volta aqui, o meu patrão não dá comida pra ela comer, não. Eu moro aqui, Rua Padre Estevam, do teatro tá aí, onde morreu o rapaz que trabalhava na novela. Todo mundo viu aí, no domingo, morava aqui. Bateria fraca. É. Pode pra gravar um minuto aí. Um minuto. Deu aí? Beleza. Mostra. Aí, ó, seu Tupã. Seu Tupã, né? É seu Tupã mesmo.